vocês. Vocês precisam entender que nos momentos difíceis, Deus está com vocês. Deus vai estar pronto para cuidar de vocês. Deus vai estar pronto para ajudar vocês no que precisam. Mas, dificilmente alguém quebraria essa aliança. Uma aliança resistível, ela é de ouro, ela é forte. Assim você vai se levar com o nome de vocês, você vai se levar com o nome de vocês. Nada ninguém pode fazer porque ela seja destruída. Essa aliança, ela vai. O ouro é inacabado. Vocês podem machucar, talvez daqui a algum tempo vocês olhem para a aliança de vocês, acham que ela está com alguns arranhões, mas ela nunca vai se quebrar se você se levar com o nome de vocês como essa aliança. E precisa ser curador, ficar sempre curador, menos disso, coloque Deus sempre com você, até a vida de vocês. Menos que Deus está sempre pronto a cuidar de vocês, Deus sempre está pronto para ajudar vocês. Eu vou entregar essa aliança para ele, e ele vai, então, colocar essa aliança no dedo dele, e vai dizer: você vai essa aliança. Como símbolo